Ah, tá. Pera aí, pera aí. Não, não, não. Pode mandar, pode mandar. Tá. Thank you.
com a tarde tudo, né? Você sabe. Passar todo, passar todo, passar.
na hora que tá dentro, na hora, já deixa sabendo, não, esse cara ganhou, você viu? Bora!
Não, não, mas não sobe o seu não. Aí, Fernandão, para abrir a barra do comando. Bora, Fernando. Bora, domina a mão e sobe, Fernando. Sobe, sobe, Fernando. Domina a mão e sobe. Domina a mão e sobe. Fica de pé, pô. Bota a pressão no joelho de pé. Fernando, tem que subir, Fernando. Tem que passar essa guarda aí, bora. Bora, Fernando. Domina a mão. Fernando. Domina a mão e sobe, Fernando. Fernando, 15 segundos, pô. Fernando, domina a mão e sobe, pô. Bora, tudo ou nada, pô. Só a postura, bota a mão nesse joelho, estoura isso aí, pô. Thank you.
que raspar a roda. Isso, agora, bora! Sobe, sobe, sobe! Você precisa pontuar, Rocha. Mão direita na canela dele, Rocha, se raspar. Agora tem que raspar, Rocha. Bora, Rocha, iniciativa, Rocha. Tá parado, velho. Vamos, vamos, tudo tá passando. Pega na canela. Vamos, sobe, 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 sobe. Vamos passar agora. Ei, arruma o kimono. Arruma o kimono, Roger. Bora passar, bora passar. Esparrama pro lado de cá. Vaza o joelho, não cai, não cai. Tem que raspar de volta, Rocha. Não tem mais não, Rocha. Segundo, segura a onda aí. Segura a onda, 20 segundos. Sete segundos, segura a onda. Vamos abrir agora!
Posicionamento. Vamos lá, vai botando o joelho atrás da bunda. Vai botando o joelho atrás da bunda e vai tentando dominar a lapela dele. Se posicionar aí com a pegada, quase boa. Obrigada. Boa! Boa!
Boa luta. É primeiro, hein, Rony? Isso, acha pegada aí. Fica esperto, hein? Vamos passar. Não vai, não vai, não vai. Não entra. Vamos espetar e passar. Escora a pegada. Ô, Rony, tira essa pegada aí. Postura. Não deixa ele se ajeitar, Rony. Vamos lá. Vira o pé direito pra fora, Roger. Roger, pé direito pra fora. Joga o pé pra fora. Joga o pé direito pra fora, Roger. Vamos lá. Agora essa pegada dele na gola aí. Agora a pegada da gola. Estoura a pegada da gola. Não pode cair, não pode cair. Não pode cair, Rocha. Você não pode cair, Rocha. Boa. Fica esperto e vai puxar de novo, Rocha. Tá indo bem. Iniciativa, tá? Bora, Roger, iniciativa. Vem pra baixo, Roger. Isso, vamos espetando esse joelho aí. Vamos espetando esse joelho direito aí, Roger. Espeta o joelho direito. O joelho direito por cima da perna dele. Não pode cair. Não pode cair, Roger. Vamos pesar esse quadril. Não pode cair, hein. Não pode cair, levanta. Não pode cair, Rocha. Levanta, Rocha. Ô, Rocha, não aceita isso, velho. Vamos. Isso. Já tá dois pra ele, tá, Rocha? Isso. 2:20, Rocha. Vamos se ajeitando, achando. Não deixa passar. Isso. Vamos, Roger! Não fica parado, Roger! Certinho, agora ele passando esse braço. Vamos lutar, vamos. Você precisa lutar, Roger! Sem fazer, falta 2 minutos. Você precisa lutar, Roger! Isso, olha lá, sendo o braço dele. Pressão, outra, isso. Bora, vai no braço, vai no braço.
Na sua, hein? Vamos lá. Concentrado, passa os pegados. Passar. Vamos estourar o time. Bora, bora. Mais letra. Vamos lá. Aguarda, isso aí, já tá ligado como vai ser. Aguarda. Vamos aí. Cuidado com a sua rapela. Pegada boa atrás da bola aí, isso aí. Vai abrindo. Vamos posicionando os joelhos, fazendo base, olhando atrás da bunda, metendo a mão no joelho, a mão na canela. Aí não fica nada. Opa, opa, fica, volta, boa. Vamos, vamos, vamos. Puxa, saca, calça. Joga pra cima. Vamos, com tudo pra frente. Boa. Isso aí. Boa. Eu preciso estar lá no chat, lá me elogiando, eu igual. Já foi mais três, hein? Já
cinco. Vai colando ele de costas no chão, passa a mão na frente da coxa dele. Na frente da outra. Isso. Isso. Vem abraça a cabeça dele de volta. Boa. Olha só, joelhão segura pra mão, rodou, boa, o teu gancho, vai puxando aí pra cima, vai puxando ele. Isso. Agora é sua, hein? Tá aí, tá com tempo, 50 segundos. Agora é pra você escolher o que você quer fazer. Acabou. Fechou. Ufa.